Fala galera, tô eu aqui mais uma vez em outra área de festas para instalar o nosso xodó. Kit CR4, 4 polegadas, 80 watts, Bluetooth. Muito fácil de instalar, simples, pouca conexão, hashtag faça você mesmo. Pega o cabinho que acompanha ela, caixa de som ativa, fazer a ligação, peguei o fio de 3,6 metros que acompanha, liguei no bornezinho, preto no preto, vermelho no vermelho, pega o cabinho de energia que acompanha, liga numa tomada próximo da caixa de som, pluga, controle remoto, liga, aperta no Bluetooth, 3 bipzinho, pareia com o celular e tá feita a festa. Para finalizar, qualquer dúvida, entre em contato comigo pelo chat da loja, manda uma mensagem no Face ou no Insta, segue nosso conteúdo e até a próxima. Um abraço.